Nem os itens básicos de uma cesta de alimentos escaparam de um aumento num levantamento feito pelo DIES. Nada como uma comida quentinha nesse frio, né? Mas assim, enfeitando o prato, a gente nem percebe que o preço para matar a fome está cada vez mais alto. Do mês passado para cá, os produtos que compõem a cesta básica ficaram mais caros. A salada ficou prejudicada, o bife do almoço e até o cafezinho não é mais o mesmo. Reajustes, consequências da inflação. Leite, a coisa que mais nós usa, né? Essas coisas que mais é necessário usar em casa, está bem mais caro. A gente da classe média sofre, né? Porque o dinheiro está sumindo. Tem que economizar, porque senão não dá. Nesse mesmo, a gente às vezes fica devendo. A inflação funciona como um aumento em cadeia. Fica caro para o produtor, que repassa para o comerciante, que é quando chegam até nós as mudanças de preço nas prateleiras. Nesse contexto todo, as notícias não são boas, porque essa elevação vai se manter até o final do ano. Aí as pessoas vão se adaptando, mas nem sempre dá certo. A listinha da Dona Maria José é um dos exemplos. Além dos itens que deseja comprar, ela estipula um preço, algo que acaba gerando frustração. Todo mês está subindo. E todo mês que eu coloco um valor, mais assim, menos, eu chego aqui, minha filha, é outro valor. Aí chega no final, passa no caixa e fala, Benzinho, olha o que fiz, meu Deus. Olha, ele falou assim, ah, mas as coisas subiram. Os importados também estão bem puxados para o comprador. Farinha de trigo subiu e com isso, o pãozinho francês ficou a mesma coisa. Outro efeito cadeia. A solução seria aumentar a área plantada dentro do próprio país e, com isso, depender menos do trigo importado, porque ficar sem o pão francês, ninguém fica. Os alimentos são sustento e o maior desafio de Carlos. O dono do restaurante quer segurar o preço, pelo menos por enquanto. Para segurar a clientela, porque a concorrência é grande. A concorrência é grande, Carolina. Tá valendo a pena? Ah, vale, dando para pagar as contas, o funcionário tá, né? Ficar rico não fica, não dá para trocar o carro não, mas... Mantém a porta aberta.